Ainda dentro desse campo do Banco Central, numa entrevista ao repórter da CNN, Leandro Magalhães, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, defendeu a autonomia do Banco Central e afirmou que Lula e Campos Neto devem trabalhar em conjunto. Considero que é um avanço, é uma autonomia que afasta critérios políticos de algo que tem um aspecto técnico muito forte, que é o Banco Central. Então vamos buscar cuidar das questões do país e enfrentar os problemas dentro dessa realidade que existe, dessa autonomia do Banco Central, e buscar criar as pontes necessárias entre as pessoas envolvidas para que a gente possa ter um propósito comum bem sucedido. Uai, seu app de vídeos curtos.